Uma tempestade, agora a gente muda de assunto, olha só, uma tempestade acompanhada por fortes chuvas e ventos atingiu as cidades de Gonzaga, Santa Efigênia de Minas e Sarduá nesta quarta-feira. Os moradores das regiões atingidas foram surpreendidos com diversos estragos e interrupções na rotina local. Houve queda de árvores em várias áreas das cidades, causando bloqueios e transtornos significativos. Moradores locais se mobilizaram para lidar com esses impactos da tempestade. Olha só a BR-259. Equipes de serviços públicos trabalharam incansavelmente para liberar as rodovias atingidas e restaurar a normalidade nas cidades. Olha só, até o momento não foram registrados relatos de feridos graves, né? Menos mal. Menos mal. Sarduá, Santa Efigênia de Minas, também Gonzaga, todas as cidades ali, ó. Sarduá primeiro, Santa Efigênia de Minas e depois Gonzaga, todas as cidades que ficam aqui indo sentido a Goiânia, de Governador Valadares, passando por Pontal, Santo Antônio do Pontal.